A gente trabalhava em cima de suposições. Hoje a gente sabe que com essa sobreelevação da barragem. Então eu acredito que no final desse grande projeto aí do governo do estado, a gente vai poder voltar a ter tranquilidade para morar nessa região. Na verdade, o que mudou é que a gente sente uma maior segurança agora. O que a gente tem visto é que a água está ficando dentro da barragem e não mais dentro da cidade. A gente, com a barragem hoje, a segurança é maior. Por quê? Porque dá tempo para a gente se prevenir. Para a gente é bom que a gente olha tudo pela Defesa Civil, você não precisa se estressar com conversar com um ou com outro. É só olhar o site e está tudo certo. Está em execução, com recursos do governo do estado e do governo federal, o maior projeto de prevenção e combate a enchentes em andamento no país. A primeira etapa já concluída é a sobrelevação das barragens de Ituporanga e de Taió. Cada uma delas foi elevada em 2 metros, o que permite conter uma quantidade maior de água. Essa água estaria hoje invadindo as cidades. A barragem está vertendo mesmo com a sobrelevação, porque o volume de água foi absurdo, mas mesmo no vertedor ela está diminuindo. Além da sobrelevação, cada barragem ganhou um canal extravasor, que tem a função de esvaziar as barragens com mais rapidez e segurança. Com essa abertura do canal extravasor ali, mais a altura do vertedouro, melhorou praticamente 70%. Fosse anterior que não tivesse a barragem, hoje o nosso comércio estava com água. E hoje nós, eu acho que não ficou nenhum comércio, nenhum, pelo que eu sei, nenhum comércio teve água hoje em Taió. Agora, junto com as informações que chegam através do radar meteorológico, é possível definir a maneira mais eficiente de operação das barragens. O estado já colocou em prática, em fase de testes, o projeto pioneiro de alerta de desastres via SMS para a população. Está construindo centros de operação regional e um centro estadual para as ações da Defesa Civil em situações de crise. A natureza continuará imprevisível. As cidades continuarão crescendo. E o valor de uma vida? Esse não tem como medir. Ao estado, cabe o legado da atitude de proteger, até que a própria natureza mostre o tamanho dos próximos desafios.